Professor, quanto é 4 vezes 7? Que tal a gente descobrir juntos? Ok, professor. Como? Vamos contar os tracinhos. Veja só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza! Nós fizemos 4 vezes 7 tracinhos. Agora vamos contar quantos tracinhos a gente fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, 4 vezes 7 é igual a 28. Legal! É isso aí. Como é que eu memorizo, professor? Eu sempre esqueço. O segredo é treinar constantemente. Nós só lembramos quando treinamos sempre. Obrigada, professor. Muito bem. Um abraço e até a próxima. Tchau! Tchau!